Bom, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um FD, que é um debate de filme de domingo. Filme de animação, né, como sempre. Talvez eu consiga ver um filme. Semana que vem acho que vai dar também, porque é feriado e tal. Não sei ainda qual filme vai ser semana que vem, mas esse aqui é um filme que eu não lembrava que tinha baixado. É recente, eu baixei faz pouco tempo. Aliás, tô sentindo falta do Fênix von Suber. Eu não gosto muito da postura de extrema-direita deles, mas faz falta eles fazerem anime. O site deles tá offline há um mês. E esse filme aqui é um filme que eles fizeram, por isso que eu tô falando. Porque eles que pegam uns filmes diferentes, assim, que eu normalmente não baixaria, né? Que são filmes recentes, né? Que sai aqui e ali, né? Esse aqui é recente, por exemplo. Esse aqui, no nome dele, no caso, é Misaki no Maioiga. É um filme de 2021, né? Bastante recente, se for considerar em geral, né? Ah, sei lá. 2021 é recente. Eu acho. E o Fênix traduziu e tal, né? Eu baixei. E não baixei faz pouco tempo. Não faz muito tempo, não. Baixei faz pouco tempo. Não faz muito tempo que eu baixei, não. Eu acho. Suponho. Com certeza. Vai ter manutenção no site do Minimalist de hoje. Na verdade, é amanhã. Enfim. De todo modo. Esse filme aqui é bem interessante, tá? Ele é um filme que ele tem um conflito ali dramático, né? E tem a protagonista que é a Yui, tem a Hiyori e tem a Kiwa, que é a vovozinha. A Yui, eu não sei se o pai dela faleceu, mas eu sei que ela fugiu de casa. Não sei se o pai dela tá vivo ou não. A mãe dela divorciou do pai, foi morar com um outro homem, ela ficou morando com o pai. O pai dela é um cara bem ruim, no sentido de não bater, mas assédio psicológico, né? Aquele esquema de você ser vivendo numa família horrível, um pai brutal que te humilha. Ele chega quase a bater nela, ele derruba a comida lá no chão e tal, uma hora lá. Mas é só dar o ponto de fuga assim pra ver que a vida dela era um caos, um inferno, e ela foge de casa. Ela foge pra onde? Pra uma cidade litorânea, né? Num local litorâneo que eu não vou saber o nome, não sei se nem está aqui no. O nome do local onde eles moram, né? Acho que Kitsunezaki, acho que esse é o nome, é. Kitsunezaki é a cidade, ou o vilarejo. É uma cidade pequena, né? Cidade de Kitsunezaki. É uma cidade costeira, tá? E a Hiyori, por sua vez, ela é uma menininha de uns 8, 9 anos, talvez 10. Ela já tava no fundamental, acho. Já. Não sei qual ano do fundamental que ela tá, mas ela é uma menina que perdeu os pais em um acidente de carro, né? Os dois, na verdade, os dois de uma vez. Ela foi morar com parênteses. Parênteses. Com parentes, e esses parentes foram atingidos por um terremoto junto com ela. Ela sobreviveu ao terremoto, só que os parentes não. E essa cidade onde eles estão, que é essa cidade que eu falei o nome agora há pouco, Kitsunezaki, se eu não me engano, é o nome da cidade, posso estar equivocado. Aí ela tá ali, né, sozinha, porque ela perdeu os parentes com quem ela morava na segunda vez que ela teve uma catástrofe na vida dela, né, de seguida, meio que uma em seguida a outra, né. Ela tá mal, né. Ela já perdeu a voz, ela não consegue falar. Por trauma, né? Quando os pais morreram, ela já não conseguia falar. Ela tava muito mal. E aí ela travou a voz, assim, psicologicamente falando, né? E também não conseguia mesmo, né? Aí depois teve essa outra catástrofe. Ela tava num abrigo, né? Porque teve um terremoto, ela tava no abrigo. Ela ficou refugiada do terremoto. Mostra até a parte da cidade que foi atingida por maremoto, né? Não foi esse terremoto, foi maremoto também. Tsunami, no caso, né? E pegou as casas e varreu, assim, uma parte da cidade. Essa tá destruída e tal. E tá reconstruindo-se, né, lentamente. É uma situação já pós-catástrofe, né? Mas a Hiyori tá ali sozinha, sem ninguém para ajudar ou cuidar dela. Por sua vez, a Yui. É Yui, né? É Yui. A Yui, por sua vez, fugiu. Ela deve ter uns 15, 16 anos. Ela é uma fugitiva, né? Ensino médio e tal. Abandonou a escola. Abandonou a escola, não tem nada a ver com ensino médio, porque ela tá toda lascada também. E as duas se encontram nesse abrigo, né? A Yui porque tá meio perdida, não sabe pra onde ir. E a Hiyori porque não tem ninguém literalmente no mundo. Ela tá sozinha no mundo. E aí ela não consegue falar, ela tá assistente social, ele dá um oi ali, tchau pra ela, um oi mais ou menos, né? Tenta conversar com ela não consegue conversar. A Yui tá de passagem. E daí quem salva as duas num contato de amor pleno, assim, de utopia da gentileza, é a senhora. E a senhora é a Kiwa, tá? A senhora Kiwa. Essa vovozinha aqui, a Kiwa, ela é uma moça, uma senhora, que chega assim e fala: não, elas são minhas netas.
E ela meio que sequestra as duas. Literalmente sequestra. Ela pega assim, não, vão morar comigo. Ela joga, tira a assistente social pra lá, né? E vai cuidar e leva elas pra casa. Porque ela percebe que elas estão em uma situação de desamparo. E ela leva elas pra casa. Sem entender o contexto, sem nada. Ela leva elas pra casa. E a casa pra qual ela vai levar elas é uma casa longe, assim, num... Tipo um... Como é que é o nome? Quando você tem ali o oceano e você tem um grande penhasco. É tipo um penhasco, né? No, na orla da praia, um penhasco de, tem rochas e o mar é abaixo, né? Uns 500 metros, 300 metros abaixo tem o mar. E aí tem um penhasco, mas tem um penhasco verde, né? Verdejante. Dentro, em cima desse penhasco tem uma casa. E essa casa é uma casa que você olha, nossa, que casa isolada. É tipo aquelas casas que você vê em fotos no Google, que estão no meio do nada, tá ligado? A casa da Kiwa tá no meio do nada, né? Onde ela vai morar ali. E daí você vai vendo ela ter ali a gentileza e o acolhimento com as meninas, né? E é tudo muito estranho, porque elas não se conhecem, nenhuma das três. E elas começam a viver juntas. E aí a Yui meio que não sabe o que fazer, ela é mais velha, a Reka... Reka, é o nome? Hiyori. A Hiyori, por sua vez, aceita, porque ela também não tem muita alternativa, né? E a Killua meio que vira avó de verdade, ela começa a fazer a documentação delas e tal. Só que tem um macete, e um macete bacana pra caramba, que você meio que saca no anime, mas aí tem as histórias. A vovó, ela vai contando umas histórias míticas e muda a animação. E quando muda a animação fica fantástica, vira animação tipo de conto de fadas, assim. E tem até um termo que ela usa que eu não vou lembrar, que é o Era Uma Vez, que é um termo antigo, um termo bem antigo da língua japonesa mesmo, que representa esse Era Uma Vez, só que ele não é da língua usual cotidiana, né? É um termo que cai no esquecimento, né? Por assim dizer. E ela vai contando a história que ela conta é a história das casas que acolhem as pessoas. De uma moça que vagava pela floresta, se perdeu, encontrou uma casa, enquanto ia buscar ervas, uma coisa assim. Aí ela entra na casa, vê que tem um banquete na casa, não tem ninguém na casa, ela observa, observa, tal, e cai fora. E não faz nada, né? Ela não tem ganância, não tem ambição, ela só entra na casa e meio que, caramba, estranho, né? Ela sai. Aí depois, num certo dia, ela tá lavando roupa no rio e daí desce um pote de arroz. É um pote normal de laca, né? Aqueles potes vermelhos de comida, né? Potes de utensílio doméstico. E ela pega o utensílio doméstico e lava pra casa, né? Porque tava ali boiando no rio, né? Aí esse pote é um pote mágico. Toda vez que você pega arroz com ele multiplica o arroz. Então o arroz nunca acaba. Nunca acaba e nunca acaba. E ela começou a ter uma vida próspera e o vilarejo, a família dela ficou próspera porque eles tinham fartura de alimento. E esse pote foi um presente da casa, que é uma casa Ayakashi, ou Yokai, ou Kami, eu não sei qual o termo que eu utilizo para definir essa casa, mas é uma casa ser vivo. Ela tem consciência e tal, ela tem alma. E essa casa, ela é uma casa que tem uma. Ela é uma casa de acolhimento, é uma casa acolhedora. Todo mundo que precisa de ajuda, ela ajuda. Ela pega os desabrigados, os perdidos, as pessoas que não têm onde ficar e ela permite que você more nela e não sofra. Ela é uma casa de acolhimento, literalmente. E a vovó que mora nela, qual é o nome da vovó? A Kiwa, ela não é necessariamente uma necessitada de acolhimento, mas ela tem um vínculo com o mundo dos habitantes yokais, dos habitantes espirituais, por assim dizer. Que, levando em consideração todo o panteão de mitologia do Japão, tudo aquilo que é yokai, ayakashi, espírito, demônio, ogro, fada, e outras coisas, né? Você pega o mundo farto aí da cultura nipônica, aquilo ela enxerga e interage com esses indivíduos. É como se ela fosse um Omyoji, um exorcista, entre aspas, ou um. Sei lá, não Buda, como é que é o nome? Né, clérigo, quando você trabalha no templo shintoísta. Você trabalha no templo, né? Você tem ali o cargo de cuidar do templo, de interagir com os kamis, né? Por assim dizer. Então ela é uma das poucas, né? Que fazem isso, e é desde criança ela faz isso, né? Que ela interagiu com os yokais. É que nem se fosse Mushishi. Mushishi nem tanto, mas. É aquele do anime do gatinho, que eu esqueci o nome do anime, que é uma franquia que eu não terminei ainda. Eu poderia ver aqui o nome dele. Eu vou cortar a câmera e vejo, né? Porque é o nome. Natsumi, lembrei. Natsumi. Natsumi Yojinchou. Tipo Natsumi Yojinchou. Não tanto Inuyasha, mas mais Natsumi Yojinchou, o Mushisha da vida. Porque é convivência com os entes, né? Os entes espirituais, os entes mágicos, né?
E aí ela conhece Capas, ela conhece Yukionas, ela conhece os Guinzos, né? Que são as divindades shintoístas, que são os Budas, que também têm antropomorfização, eles têm identidade, eles têm liberdade e tal, para se locomover. E aí a casa em si também é uma entidade, né? Mágica. Não é uma casa única, tá ligado? Tem várias casas que são assim, como se fossem encarnadas e em vários pontos do país. Tem uma até que é muito lendária e grandiosa, que é luxuosa, parece um castelo. Parece mais uma pousada, né? Uma pousada grandiosa, assim, que também tem essa mesma função. Mas qual é o nome da protagonista? Da senhora mesmo? A Kyu, então, ela interage com esse mundo, né? E ela vai lentamente apresentando esse mundo também pra Yui e pra. O nome da menina? Pra Hiyori. E aí vai introduzindo o mundo mágico da casa em si, que não é tão explorado, podia ser mais explorado. Eu não sei por que não é tão explorado. Aliás, isso aqui é baseado em novel, tá? Não tem aqui a novel original indicada, mas é novel, não sei quantos volumes são. E é de mitologia, né? Mitologia barra fantasia. E eu não sei qual novel que é essa, acho que é o mesmo nome, talvez. E não deve ser uma novel longa, não. Deve ser uma novel bem curta, uma história curta, talvez. Mas, de todo modo, ela vai introduzindo nós para o mundo dos yokais, das entidades mágicas. E aí tem o conflito X. O conflito X é que o terremoto, o maremoto, ele quebrou o selo de uma entidade maligna. Aí tem toda a história mitológica da entidade maligna, que era uma cobra que angariava sentimentos negativos e crescia, se alimentava do sofrimento do vilarejo. De que morava ali na região e crescia, ficava poderosa e depois queria destruir o vilarejo porque ficava muito maligno e tals. E aí tinha a história de um grande pescador que protegeu o vilarejo no passado com uma faca herdada dos próprios yokais que ajudaram ele. E aí descobrimos que, no caso, pela Killua ser uma emissária, dialogar com os yokais, conviver com eles, conviver com esse mundo. Mais expandido, por assim dizer, ela acaba tendo a responsabilidade de proteger também o vilarejo, mesmo que ninguém saiba disso. Só que ela vai tentar proteger o vilarejo e tal, e ir contra essa catástrofe que acabou escapando, né, dessa fenda marítima onde ela estava aprisionada, que é uma entidade que tinha sido ali selada, né? E daí ela usa os capas para ajudar a buscar essa entidade, os capas ajudam. Aí é muito interessante a interação da Yui. E da Hiyori com os capas, com o mundo em si dos yokais como um todo, né? O mundo mitológico, por assim dizer. E daí a história é essa. A história é você ter esse conflito da população da ilha estar triste pra caramba porque o terremoto e o maremoto destruiu com a ilha. A ilha não, né? Com a costa ali, né? Com a cidade litorânea. Eles estão mal, muito mal, e isso gera sentimentos tristes, né? Porque perderam parentes. Porque destruíram a casa, porque a vida tá colapsada. É um negócio, assim, complexo, muito difícil, né? E o sofrimento deles é muito pungente e tal. Mesmo sendo uma sociedade calorosa, que acolhem muito bem a Hiyori, que cria uma amizade ali, vai pegar ônibus, vai pra escola, depois ela vai fazer treinamento para aprender a tocar flauta, e fazer parte dos rituais de outono ali, dos ritos culturais da cidade, né? Por assim dizer. E a Yui arruma um emprego, ela ganha uma moto de graça, ela é auxiliada ali também, né? É uma cidade muito calorosa. É o tipo de local que eu queria morar, tá ligado? Um local simples, litorâneo, ou no caso é interiorano, né? É humilde, com pessoas calorosas, com acolhedoras, poucas pessoas, com uma cultura pungente, tradicional. É o lugar que eu queria morar. Tipo, cidade do interior de São Paulo tem um pouco disso, sabe? Bem pequenininhas, assim. Eu acho legal morar em cidade assim. Se der tudo certo, eu quero voltar pra uma cidade assim, né? Trabalhar e morar num lugar assim, porque é o melhor lugar pra morar, cara. Capital é uma bosta, tudo bem. Não tem os grandes hospitais, entretenimento, o neon da capital, da metrópole, mas é o melhor lugar pra morar, cara. E esse ambiente assim, né? Acolhedor e tal, que é a própria vilarejo, mas mesmo sendo acolhedor, e aqui é a casinha que eu tava falando lá do penhasco, né? A casinha yokai, a casinha mágica. E ela tem energia, água, ela materializa água se você pedir. Eu não sei qual é o poder dela, porque não dá para ter a dimensão máxima do poder dessa casa. Até onde ela consegue ceder recurso para você de bom grado, porque ela é gentil. É uma casa bem gentil. Tá? Não sei qual é o poder dela, mas aí fica em ler a novel e descobre na novel, tá? Que é só na novel que você vai descobrir. Aí o ponto aí a história é mais ou menos isso. Esse cenário ali de drama, né? Da Yui.
com o pai dela que nunca vai atrás dela, mas ela pensa que vai porque a serpente engana ela. A Hiyori tá sozinha, ela tem que se reerguer, porque ela foi devastada emocionalmente, né? Psicologicamente ela tá devastada, ela tem que se reerguer, e aí é legal como ela se reergue na série também, no movie. É um filme bem amarrado, tá ligado? As pontas são bem amarradas. A Killua também é uma personagem muito legal, tem a história dela. É de criança, tem o passado dela, né? Como ela se tornou o que ela é hoje. E assim, falta muita coisa na história? Falta, mas sabe quando falta e você fala, tá tudo bem? Contou o que tinha que contar? É, não faz mal. É tipo, é satisfatório. Então é tipo de filme que você pensa assim, cara, ok, tá perfeito, não precisa pôr mais coisa. Fez os arcos de personagem ali, teve os arcos dos protagonistas, não é nada genial, não é nada grandioso, não é nada utópico, é uma coisa mais bacana, mais íntima. Ele não expande alguns momentos ali da casa, não expande o mundo dos yokais, não expande muito um contexto que podia expandir aqui e ali, mas é redondinho. É tão agradável, é tão gostosinho, é tão. Sei lá, ele entrega e tá tudo bem, sabe? Ele é tão competente, é tão fechado, sabe? É caloroso, é adequado, é consistente, tem uma consistência tão neutra que você não sente falta. É o tipo de anime que você olha, bem, não é perfeito, dá para enfiar o dedo aqui em várias coisas, mas não faz sentido. Ele conta uma história de maneira adequada e tem um ritmo bom, uma animação estável. É uma atmosfera boa, um fim bonito. Tem ali o que acontece com a Hiyori, o que acontece com a Yui, o que acontece com a Killua. Eles são uma família. E tudo bem, o ritmo é meio, assim, um enredo em si, né? Grande coisa. Mas ao mesmo tempo é ok. É melhor do que aqueles filmes megalomaníacos, filmes grandiosíssimos, sabe? Ele é singelo, ele é de boas, ele é calminho. Ele vai na maciota. Ele entrega tudo. E eu adorei. Simplesmente não tem como não adorar. Ele entrega o que tem que entregar. É redondo. É um filme, assim, correto, sabe? Eu até acho injusto isso aqui. Eu acho isso é brutal, cara. Por quê? Por que dá essa nota? O filme não tem ponta solta, cara. Os personagens são bem construídos. A Yui é bem construída, apesar de não ser tão, assim, aprofundada, nada, né? Porque é só pontual. A Hiyori também. A Hiyori é mais bem construída, ainda porque o contexto ajuda muito no arco dela, né? E a Killua é um personagem adorável, né? E o contexto mitológico fantástico também não é. É neutro, não é assim. Não é intenso, não é emocionante. Mas é tão bom. Assim, é tudo bem ser básico, tá ligado? O básico bem feito, tudo bem. É ótimo. E é isso, esse é o filme da vez, tá ligado? Não tem nem muito o que falar. É um básico extremamente bem feito. Recomendo, cara, recomendo de coração e espero que o fansub extrema-direita volte. Ou de otakus rebeldes, antissistema, meio anarco-capitalistas, né? Faz parte. Enfim, de todo modo, volta aí fansuber, mas se não voltar, paciência também. Triste. E, bom, esse filme é bom, cara, recomendo de verdade, tá? Então veja esse filmezinho básico. O Misaki no Mayoga. Mayoga é o nome da casa, que se de falar. Mayoga é o nome da residência espiritualizada, por assim dizer. Espiritualizada, acho que é um termo que encaixa, acho que sim. E, cara, é isso. Vamos estender muito mais, não. A parte onde eles pegam o mundo mágico, mitológico, que a senhora começa a contar as histórias e fica. O movie muda de ângulo, muda a animação, fica mais artístico, é lindo, cara. É bem feito. E é bem encaixado. E o vilarejo, enfim, os personagens mais secundários também encaixados, apesar de ser circunstancial apenas, bem pontuais mesmo. Tá tudo muito bem encaixado. E é isso, é bem encaixado e é ok. Valeu, galera, até a próxima aí pra um review de um filme mais, talvez mais longo também. Espero que dê pra fazer de novo. Se eu não vacilar pra caramba, que nem eu faço de vez em quando. Filme mesmo, na próxima vez também, tá? Review de domingo. É isso aí, valeu, galera, até a próxima. Falou e fala. Falou, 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 até mais.